Oi, amigos, eu sou a Dei do site euamotricô.com.br e hoje é com muito carinho que eu indico a mais nova loja parceira do meu trabalho, a loja Crocheteiras, que vende para o Brasil todo com ótimos preços e uma entrega segura. Além disso, eles estão com um fio lançamento de 2024 que eu queria muito mostrar para vocês: o fio marfim. Ele é um fio de acrílico, poliamida e poliéster. Muito macio, que lembra o Classic Pou na espessura e no rendimento, combinado com o toque macio dos pelinhos. Tem oito cores em degradê, dando aos trabalhos um visual elegante e um conforto excepcional. É perfeito para a confecção de peças únicas e sofisticadas. Você já conhecia esse lançamento da Círculo? Me conta aqui nos comentários o que você achou desse fio e, se comprar na loja Crocheteiras, não se esqueça de pedir uma receitinha minha de brinde. Eu vou ficando por aqui, mas já aviso que tem receita chegando com este material. A gente se vê no próximo vídeo. Um abraço e até lá!